Of Hill. Se eu achar esse do coração do rio, eu vou, mas. Meio podre, não? Sugar roxo é o melhor jogo. Duvido pagar aqui. Pago. Abençoa eu aqui. É o 6 ou é o 8? É o 6 ou. A patroa falou o 6. Cliquei. A patroa falou o 6, tá falado. Ai, será que eu forro no 6? Nunca forrei no 6. Mas é hoje. Será que você tá certo? Oh, a patroa é infiltrada. Ela é infiltrada. A patroa é infiltrada, rapaziada. Pô, me deu um sensacional aqui. Ipa! Fala! Fala agora! Fala de mim agora! Fala! Fala de mim agora! Pode sacar. Pode sacar que você vai destruir a família. Pô, já. Já paga uma parcela do relógio. Já. Duvido pagar de novo. Happy Horse? Eu não sei que jogo é esse. Se eu escrever em português. Aqui não acha, pô. Derrubou o refri? Perdi seu guaraná, não acredito. Eu acho que aqui não vai pagar mais não, né? Ou vai? Vou tentar umas beliscadas aqui, rapaziada. Que ele tá com sinal que parece que quer liberar mais um. Sem meme. Vambora. Ai, girei sem querer. Sem meme. Vambora que ele não vai pagar mais não. Fuja. Não, já deu, já deu, já deu. Posso voltar mais tarde aqui. Mas agora não vale a pena não. Esse jogo é 3 Buzzinho.